Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, mais um vídeo da tour aqui de Gramado. Hoje eu vou te mostrar um pão quente, algo que vende muito rápido. Um apartamento de um dormitório mobiliado, decorado, 48 metros privativo, localização junto aqui à avenida principal de Gramado. Nós estamos falando de 1,5 km. Aqui é bem pertinho, então, da avenida principal. E um apartamento que vai ser vendido conforme você está vendo. Edifício novo. Sabe o que é melhor de tudo isso que eu vou te mostrar, gente? Apenas 40% de entrada e saldo facilitado em até 30 vezes direto com o proprietário. Gente, aqui é o living star do apartamento, tá? Sala de estar aqui, televisor fica ali, ali é a janela, eu vou te mostrar a vista. Tô filmando ele de noite. O pessoal colocou uma cristaleira aqui, gente. Olha que diferente, ó. Uma cristaleira aqui, hein? Olha que legal. Aqui nós temos uma bancada americana de MDF, gente, com duas banquetas aqui, né? Mais uma poltrona ali. Olha que legal esse quadro aqui, gente, lindíssimo, né? Olha só um detalhe, tá? Ali espera para ar-condicionado split. O apartamento tem espera para calefação também. Lembrando, gente, que o apartamento vai ser entregue conforme você está vendo aqui. Aqui então nós acessamos a cozinha. Aqui nós temos um cinza corumbá, esse granito aqui, tá? De fora tem bastante espaço para você trabalhar aqui, fazer aquela refeição gostosa. Uma torneira monocomando. Fogão cooktop. Aqui a gente tem o forno, gente. Olha que lindo, ó. Novinho, zero bala. Máquina de lavar, de serviço, tudo juntinho aqui. Já vem aqui em cima do cooktop o sugar. Aqui em cima o micro, gente. Bastante aéreos, bastante espaço para você estar guardando suas coisas aqui de cozinha. Você que é apaixonado por cozinhar, que nem eu. Olha só, aqui é só churrasqueira. Não pode faltar churrasqueira para os gaúchos aqui, né? Aí para você guardar uma lenha, ainda sobrou mais um espacinho aqui, gente, ó. Aqui para você botar o Junker, né? E mais um espacinho aqui, ó. Armários, ó. Tem muito armários aqui, gente. Gente, que apartamentinho mais charmoso, vamos dizer assim. Que apartamentinho rico, charmoso. Como diz meus hermanos, muito charmoso, muito belo esse departamento. Quem é aí da Argentina, quem é aí da Espanha, ou quem é do Uruguai, né, do Paraguai, vai estar entendendo que eu tô tentando dizer, hablando espanhol. Olha que legal ali, gente, ó, tem vaso ali em cima. Deixa eu te mostrar aqui, então, a vista do apartamento. Ó, o televisor fica aqui, gente, ó, pendurado nisso aqui. Vamos ver, vamos dar uma olhada aqui, dar uma espiada. Deixa eu abrir aqui. Como eu te falei, tá de noite, tá, gente? Então, não tem aquela vista linda, maravilhosa, né? Nem vai dar para ver a vista, mas a igreja tá para lá. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. Não dá para ver. Dá pra gente. Ah, tá lá. Desculpe, gente, ó. Lá está, então, ó. Aqui, ó, isso aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Opa, aqui é a cruz da igreja. Dá para ver aqui da janela do apartamento, tá bom, gente? Então, quero te mostrar então aqui a parte do dormitório. Olha que sala linda, gente. Que apartamentinho lindo, hein? Gente, esse é o imóvel para você ganhar dinheiro fazendo Airbnb, locação por temporada. Linda cristaleira, sala de jantar. Olha que lustres mais lindos, gente, ó. Mesa sensacional. Aqui, gente, olha só, tem mais um parador aqui, mais espaço aqui. Aqui é a porta de entrada, entrei por aqui. Aqui é o banheiro do apartamento, tá, gente, ó. Banheiro, tamanho bem bom, bem espaçoso. Esse aí sou eu, bom? Como é que você está? Vem cá que eu vou te mostrar mais o apartamento. Aqui o box, é um box grande. E o box ele tem, tá, gente, uma ventilação mecânica. E aqui, então, o quarto do casal, né? Olha que quarto belo, gente. Olha o tamanho desse quarto. Guarda-roupa aqui, gente, ó, três, cinco portas. O pé direito, aliás, desse imóvel é bem alto, gente. Olha só. É bem alto mesmo, hein? Uma cama de casal, cabeceira de MDF. Só colocar um papel de parede se você quiser aqui. Aqui também tem a mesma posição aqui, com vista para torre da igreja. Aliás, esse apartamento ele é virado para o norte. Ótima posição solar. E, gente,
Vou querer que você entre em contato, porque um apartamento desse aqui, com essa condição de parcelamento direto, apenas 40% de entrada e saldo em 36 vezes, vai vender super rápido. Não perde a oportunidade, eu fiz esse vídeo na corrida aqui, especialmente para você aqui que segue o canal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sua semana, seu dia. Saúde, sucesso, paz. Aguardo sua ligação. Tchau, gente. Até mais. Tchau.